Confira agora as principais notícias do Brasil e do mundo na Lagoa TV. Está cada vez mais caro encher o tanque de combustível do carro. A gasolina subiu 133 vezes de julho até agora. A alta soma, 19,5% em apenas 6 meses. A reportagem é de Leandro Chaves. É só o ponteiro do marcador de combustível começar a descer para o motorista sentir aquele peso no bolso. As despesas com a gasolina têm aumentado sem parar. O preço médio por litro subiu pela 13ª semana consecutiva, de acordo com a ANP, a Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis. Para mim, ela teria que hoje estar custando no máximo R$ 2,00. Nós estamos pagando já 4, 4,10. Vixe, eu estou achando um absurdo o preço da gasolina. E, aliás, você tem postos que cobram quase R$ 5,00. E isso acaba com o bolso do brasileiro. Nós estamos reunidos na 2ª Conferência Nacional da Frente Brasil Popular, que reúne mais de 80 movimentos populares e 10 partidos e correntes políticas do nosso povo. A nossa tarefa principal é organizar a luta de massa para defender os direitos e para obter conquistas de melhoria das condições de vida do nosso povo. Para nós, da Frente Brasil Popular, e para o conjunto dos movimentos sociais e populares do nosso país, para o conjunto dos setores progressistas, é extremamente importante a gente organizar um amplo processo de mobilização, luta, debates e de construção mesmo de uma força social para fazer esse enfrentamento, para poder responder à altura o que, são os ataques que nós estamos vivendo. A reforma da Previdência vai dificultar ainda mais a aposentadoria do trabalhador rural. O governo nega, mas as mudanças na forma e no tempo de contribuição vão afetar milhares de brasileiros que tiram sustento da terra. Desde a Constituição de 1988, os trabalhadores rurais podem requerer a aposentadoria especial, mulheres aos 55 anos e homens aos 60 anos. Para ter direito ao benefício, eles precisam comprovar 15 anos de atividade no campo. De acordo com dados da Previdência Social, o número de benefícios rurais chega a quase 9,5 milhões em todo o país. E a grande maioria recebe um salário mínimo. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.